Deputado General Peternelli termina esta sessão extraordinária, agora às 10 horas e 35 minutos, e a Câmara finalizou a apreciação da medida provisória que amplia a margem do crédito consignado. Você que nos acompanhou observou que teve uma votação um pouco mais tranquila em relação à da última semana, do ponto de vista de disputas em relação ao texto de Nunes Moraes, porque o relator acabou apresentando um parecer, uma emenda substitutiva, portanto, acatando algumas sugestões que os outros deputados haviam apresentado. Isso mesmo. Boa noite, Carlos. Boa noite a todos que nos acompanham agora ao vivo pela TV Câmara, pela Rádio Câmara e também pelos nossos canais oficiais da Câmara dos Deputados na internet, além do nosso aplicativo Câmara ao Vivo. É isso mesmo, Carlos. Foi um texto bastante negociado entre os parlamentares e porque trata de um tema muito sensível, né? Muita gente está passando dificuldade durante este período da pandemia de Covid. E perdeu renda, né? Enfim, perdeu renda, está com dificuldade de pagar as contas. E essa medida do empréstimo consignado seria uma forma de ajudar as pessoas a passarem por esse período difícil, conseguindo um crédito mais barato. Essa é a grande justificativa. Então, o texto que foi colocado em votação hoje é um texto que foi mais negociado, tanto que na semana passada os partidos tinham feito mais de 10 pedidos de modificação do texto. E hoje a gente acabou vendo que foram 7, né? Acabaram sendo 7 colocados em votação. Então, e todos eles basicamente sobre o mesmo ponto que era... não eram todos, né, gente? A maior parte deles, na verdade, se falando sobre essa questão da suspensão do pagamento por 4 meses e como se daria essa suspensão do pagamento do empréstimo consignado. A gente vai conversar com um relator da proposta, o deputado Capitão Alberto Neto, ele que comandou, organizou todas essas conversas com os deputados para chegar nesse texto, que foi um texto mais acordado e mais tranquilo de ser votado hoje aqui no plenário da Câmara dos Deputados. O deputado está no centro do plenário e vai falar com a gente diretamente ao vivo. Deputado, boa noite, obrigada pela sua presença aqui ao vivo. Queria primeiro falar com o senhor a respeito desse ponto que a gente estava falando, que é o ponto mais polêmico, né? O senhor colocou no texto a possibilidade de suspender o pagamento por até 4 meses, né, até 120 dias, mas isso fica a critério do banco, é isso? Eu estava na fala passada informando que várias assembleias estaduais aprovaram a suspensão dos consignados de maneira taxativa, de maneira obrigatória, e o STF julgou inconstitucional, porque realmente é. O Estado ele não pode interferir diretamente na economia, no livre mercado. Isso vai de encontro à nossa Constituição. E nós precisamos encontrar um meio termo para atender todos os aposentados do nosso país. E agora não atendemos só os aposentados, mas todos os servidores, militares, estão sendo atendidos nesse texto. Já tem isso foi fruto de grandes negociações com os deputados e a FEBRABAN, a BBC, as associações dos bancos, deixando a sua posição favorável. Então, os grandes bancos, que contemplam 90% dos consignados, vão aderir à suspensão. Eu só não poderia deixar obrigatória, primeiro porque é inconstitucional. E nós temos empresas menores, bancárias, como instituições de previdências complementares, que fazem empréstimos consignados, que eles precisam desse fluxo de caixa. Se eu deixar de maneira obrigatória, eu estou quebrando a empresa e estou prejudicando centenas, milhares de funcionários. Então nós temos que ser responsável. Muitas vezes fazer algo que parece ser positivo, ele pode virar algo negativo. No momento que eu fosse de encontro à Constituição, causando uma insegurança jurídica no mercado, os bancos eles nunca perdem. Eles vão colocar esses juros em outro lugar. Eles vai ficar menos atrativo o empréstimo consignado e logo os juros iam aumentar. Os juros aumentando não faz mais nem sentido ter consignados. Então, essa medida, esse meio termo que foi encontrado da suspensão, ele contempla todos os aposentados que desejam essa suspensão ou que os novos empréstimos que desejam a carência estão sendo contemplados sim nesse texto. Então, nós contemplamos os deputados que solicitaram, a população. Eu também sou favorável porque é o momento mais difícil que nós estamos passando na nossa história.
E era o momento de a gente dar uma contrapartida, principalmente para os aposentados que trabalharam a vida toda pelo nosso país e nós precisamos dar uma resposta para ele. Então, consegui negociar e encontramos um texto que vai atender a todos. Capitão, o deputado Alberto Neto, muita gente que pode estar nos assistindo agora pode ter também essa mesma pergunta. A possibilidade de sim, de trabalhadores que pegam consignado, mas que não são aposentados, também serem beneficiados por essa proposta? Perfeita. Perfeita a pergunta. Nós estamos incluindo. A medida provisória original, ela só beneficiava os aposentados e pensionistas do INSS. No relatório, nós ampliamos todos os servidores, tanto municipal, como estadual, como federal, também vão ter acesso aos consignados. Esse aumento de 5%. Então, essa medida não vai contemplar somente os aposentados, mas todos os servidores. Então, foi um relatório importante que vai injetar também na economia bastante recurso. Só no período de 4 meses, onde a medida provisória estava em vigor, foram em torno de 23 bilhões. 23 bilhões que acrescentaram no mercado. Isso ajuda a manutenção do emprego, ajuda que o comércio dos bairros fiquem aquecidos. Isso é bom para o país. Juros baixos significa manutenção de emprego e país prosperando. Então, pois não. E deputado capitão Alberto Neto, no caso do trabalhador que não é servidor, aquele que é da CLT, um trabalhador de uma empresa que não tem relação com o serviço público. Perfeito. No artigo 1º, ele já é a primeira lei que ele está sendo contemplado. Então, os trabalhadores da CLT também vão ter direito ao aumento dessa margem de 5%, tendo acesso aos juros mais baixos do nosso mercado. Só para a gente ter ideia da importância dessa margem de consignável, é que os juros é em torno de 1,5%. E isso você pode conseguir até juros mais baixos na renegociação de dívida ou no momento que você sai de um banco para o outro devido à concorrência. Eu até citei no meu primeiro discurso que tem empresas financeiras que anunciam dessa seguinte forma. Se você está negativado é você estar com a margem negativa, você está sem margem. Se você está no SPC, se você está no Serasa, venha pegar empréstimo com a gente e ele oferece um juros de 20%. Olha o absurdo, olha a importância de aumentar em 5% essa margem do consignado. Ele não é um endividamento. Muito pelo contrário, o aposentado, o servidor vai ter liberdade de reduzir a sua dívida. Ele pode pegar esse crédito e sair de um juros alto para ir para um juros baixo, reduzindo o valor da sua dívida. Deputado, só para a gente finalizar, há também uma mudança relacionada à perícia médica do INSS, que a gente sabe que é um problema, que tem uma fila gigantesca, né, de processos pendentes no INSS de avaliação. Inclusive, ano passado a fila era de aproximadamente 1 milhão e 700 mil processos aguardando parecer do INSS, e houve no seu parecer uma inclusão para que essa perícia ela possa ser uma perícia remota durante o período da pandemia. Como é que isso vai funcionar na prática? Sim, nós conseguimos incluir esse artigo, um artigo muito importante para zerar as filas. Imagina, você sofre um acidente e precisa ter acesso ao antigo auxílio-doença. Só que com a pandemia as agências estão fechadas, você não consegue ter acesso aos peritos, os processos estão reprimidos e nós precisamos de uma maneira moderna. E fizemos um acordo com o Conselho Nacional de Medicina para que pudesse autorizar os peritos a atender de maneira remota. Então, para doenças que não seja superior a 90 dias, você pode fazer de maneira remota com um atestado médico. Aí o perito, se tiver dúvida, ele pode solicitar novos exames e nós vamos acabar com as filas do INSS em relação ao auxílio-doença. E aí ele pode receber esse valor de maneira integral. Algumas emendas estavam querendo adiantar um salário, não vai ser preciso. O atendimento vai ser rápido e ele vai receber o valor que é devido de maneira integral. Então é o governo sendo eficiente, é uma medida tecnológica que nós precisamos usar. Agora sim, só para finalizar, existe acordo com o Senado para ser votado esse texto lá até quinta-feira, tendo em vista que a medida provisória perde a validade na quinta-feira?
Eu conversei com alguns senadores, há uma boa vontade do Senado em votar essa medida provisória. Acabei de falar com o presidente Arthur Lira para me ajudar, né, com essa negociação, para que paute, para conversar com o presidente do Senado, para que paute amanhã o texto da minha relatoria, para que nós não podemos perder essa grande oportunidade de tirar o aposentado do crédito negativo, de deixar ele usar um crédito com juros mais baixos do mercado, de incluir os servidores, de ter o INSS atendendo de maneira remota para que possa atender o nosso país. Então não faz sentido o Senado deixar uma medida tão importante para a nação caducar. Então acredito que ele vai votar sim. Muito obrigado ao deputado Capitão Alberto Neto, relator dessa medida provisória que amplia a margem do crédito consignado. Deputado, muito obrigado pela gentileza da entrevista e até a próxima. Até a próxima. Então hoje é um dia para o aposentado do Brasil comemorar. Muito obrigado. Dini Moraes, então a gente termina os trabalhos de hoje com essa votação, mas já a sessão convocada para amanhã, lembrando que segunda-feira, então, começando já com os trabalhos de votação, e amanhã a expectativa é para a proposta de emenda à Constituição que o Senado aprovou na semana passada, que trata da questão de autorizar o governo a fazer gastos, por exemplo, para o auxílio emergencial, sem ter a preocupação com o teto de gastos com o orçamento e o limite também de endividamento do governo federal. Então, Carlos, amanhã vai ser um dia de grandes trabalhos aqui no plenário do Ulisses Guimarães. Está prevista a discussão dessa proposta de emenda à Constituição, que é polêmica, ela tem diversas polêmicas envolvendo a discussão dela. E ela trata basicamente de dois assuntos principais. Um deles é a recriação do auxílio emergencial, que vem sendo uma grande reivindicação de parte da sociedade, principalmente a parte da sociedade que mais está sofrendo os danos econômicos da pandemia, aumentou a quantidade de miseráveis e pobres no Brasil com a pandemia. Então, há aí uma tentativa de fazer com que o auxílio emergencial diminua esse impacto e faça com que as pessoas sintam menos esses impactos da pobreza. Então, há previsão da recriação do auxílio emergencial, porém, não no valor de R$ 600, que era o valor inicial do auxílio emergencial no passado. E esse é um dos pontos da polêmica que você vai acompanhar aqui nos próximos dias. Há um embate muito grande entre os parlamentares sobre qual deve ser o valor desse auxílio emergencial. E o segundo ponto dessa PEC, que é uma proposta de emenda à Constituição, que ela trata de cortes e congelamentos de gastos dos governos. Então, a partir de que patamar isso deve ser feito e como isso deve ser feito? Então, há aí uma previsão de impacto nas contas públicas e de congelamentos de salários de servidores públicos e, com isso, também acaba impactando também serviços, e esse também vai ser o grande palco das disputas que a gente vai ver aqui no plenário Ulisses Guimarães nos próximos dias. Lembrando que esse texto já foi aprovado pelo Senado. E conforme o presidente da Câmara, deputado Arthur Lira, anunciou, amanhã será o dia de discussão, será feita a votação da admissibilidade, que é... Exatamente, para ver se ela atende os pressupostos constitucionais, se não está ferindo nenhuma cláusula pétrea da Constituição, né? Exatamente. Então amanhã é esse dia, é o dia de ver se essa proposta fere ou não fere a Constituição. E o dia inteiro de debate. Na quarta-feira é que ela seria, então, votada. Então, nós teremos dias aí de grandes discussões, todas as discussões começando às 9 horas da manhã e sem hora para terminar. Dini, lembrando que no Senado essa proposta de emenda à Constituição foi votada os dois turnos num único dia, não teve um intervalo entre uma votação e a outra, a votação do primeiro turno para o segundo turno. E na Câmara também a expectativa de que busquem-se um entendimento para que isso ocorra, para que essa proposta seja votada nos dois turnos, exatamente depois de finalizada a discussão e a votação da admissibilidade dela, né? Exatamente. Parte dos parlamentares quer isso, quer que essa proposta ela ande muito rápida, e a oposição, por outro lado, não concorda com vários trechos da proposta e promete obstruir. Aí o debate está posto, você pode mesmo ver
ouvir o que os seus parlamentares estão falando, o que os seus representantes estão falando e tirar suas próprias conclusões. Analise os argumentos e acompanhe a gente aqui amanhã ao longo de todo o dia, tanto na programação da TV, da rádio e também na internet. Lembrando que, a partir de hoje, o Congresso está iluminado na cor roxa para comemorar o Dia Internacional da Mulher. E esse assunto também deve estar na pauta. As deputadas até cobraram mais cedo, a deputada Jandira Fegali e também deputada Érica Cocá e outras deputadas cobraram, a deputada professora Dorinha Seabra Rezende falou mais cedo também pedindo a votação de projetos que são do interesse da bancada feminina. Então isso pode estar também no radar para a votação no decorrer dessa semana, lembrando que o Congresso está bonito, iluminado de roxo para poder lembrar o Dia Internacional das Mulheres. A gente aproveita a oportunidade para desejar aqui tudo de bom para todas as mulheres do Brasil e do mundo, em qualquer canto desse planeta. E torcer que a nossa sociedade também eleja mais mulheres para colocar mais mulheres aqui no parlamento. Afinal, as mulheres são metade da população, mas ainda as parlamentares representam cerca de 15%. Então aí há um salto, né? Há aí um delay que precisa ser preenchido, mais mulheres representando também a sociedade como um todo. Tá certo, então. É isso aí, Dina. A gente termina por aqui os nossos trabalhos. Amanhã estaremos de volta e com certeza você vai nos dar o prazer da sua audiência. Até mais, até amanhã.